Olha pra isso, gente, que coisa mais linda, que gato lindo. Gente, olha só. Mas é lindo demais, é lindo demais. Oh, menino. Oh, como você é lindo, meu amor. Olha. Vamos ver o outro. Olha o outro que comendo, comendo. Olha, gente, que peludo, olha que peludo, que elegante, meu amor. Olha só, gente. Olha que peludo. Olha que coragem. Cadê o 3 mil? Olha. Nossa, que da hora. A casa dele é de Ô, menino! Abre esses olhos! Abre esses olhos! Olha o outro, para de comer! Ei, não para de comer!